Ora, saudações, Neto e Bátegas, sejam então bem-vindos aqui ao meu canal do YouTube e hoje estamos aqui então para mais uma Item Shop Update de Fortnite. Portanto, esta será a loja para o dia 29 de maio de 2020 e temos aqui já uma coisa em grande destaque que será então nada mais, nada menos que pacote psicopata. Mas já lá vamos, portanto vamos então aqui primeiro a estas skins. Portanto, temos aqui a Ventura com esta capa, portanto temos aqui uma espécie de viajante do Nautilus, o submarino de Atlântida e tudo mais, é muito parecido. Esta skin apareceu na temporada 4, exatamente, quando o assunto era heróis e vilões. Tínhamos aqui então uma skin a custar 1500 V-Bucks, que estava bastante acessível. Depois também a Aerofólia, temporada 4 também, para completar este conjunto. Temos então esta ferramenta de collector, que é um bocadinho abstrata, mas é uma ferramenta de collect um pouco rara, nem sempre sai quando estas duas skins saem. E temos também aqui o Aventurião com esta capa espetacular aqui, esta skin espetacular. É uma das caras que estão douradas lá no, na cena do Midas, e portanto são skins que iriam certamente voltar à loja. 1500 V-Bucks, temos então 3 itens da temporada 4 e temos aqui itens muito fixos. Depois, quem está de volta também foi o Rex Sombrio e os ossos do dinossauro sombrio, a Triceratops sombria, e temos aqui então as mochilas correspondentes também, esta versão da parte do conjunto guarda dinossauro, que foi através de um torneiozito que o pessoal tivesse a skin de bola, mas ela depois saiu na loja, porque as skins dos torneios saem sempre na loja, ok? Mesmo que vocês não consigam jogar nos torneios, conseguem sim garantir esta skin, mas gastando V-Bucks. Quem participa ganha ela de modo gratuito. Portanto, temos aqui também estas foices e temos aqui a Triceratops sombria, que tem estilos desbloqueáveis também, portanto, sai muitas vezes na loja, portanto, não se esqueçam de adquirir este conjunto então dos dinossauros. Temos também aqui as lâminas flamejantes. Eu curto bué este, não sei porque é que estão comprando isso. Se calhar porque não tenho assim tantos V-Bucks e estou a tentar guardar, porque já tem muita coisa. Nós compramos muita coisa e depois não as usamos. Temos um inventário bastante extenso e eu tenho algumas coisas exclusivas que nem sequer uso, mas pronto. Temos então aqui as lâminas flamejantes e para mim parecem umas lâminas do Kratos de God of War. Temos aqui também o glyph flamejante Armas Invictus com este envelopamento e fica muito fixe nos helicópteros, atenção, 500 V-Bucks. Temos também aqui a Malícia, quando apareceu a primeira vez comprei-a, não há quem enganar, é uma menina muito rabina e a parte do conjunto de diabólico, desde a temporada 8 custa 2000 V-Bucks, puxa garota, estás cara. Temos também o Domínio, que chegou mais tarde, capítulo 2, temporada 1, tem esta mochila, pá, muito fixe, curto bastante, e temos também ali os pés em chamas e os buracos das balas. Está fixe também, mas pronto, prefiro a menina, não é? E temos então aqui um glider lendário, Demónio Flamejante. 1500 V-Bucks, também está bastante fixe. Depois, quem está de volta é a Mestra da Arrancada. Esta skin teve um problema inicial com o pescoço, quando tinha o capacete, não se montava lá em aquela parte preta, então parecia que não tinha pescoço, basicamente. Temos esta mochila aqui, eu comprei a versão masculina por causa da mochila, agora já há muitas espadas. Temos então dois estilos, com e sem capacete, que fica bastante fixe. Coricocó, mais ou menos assim. Um rapaz fez um desenho e depois o pai publicou o desenho para Epic Games, porque o rapaz queria esta skin. Então, na temporada 8, para aí, 8, ao 7 ou 8, num parte dos mapas havia uma torre que tinha umas penas e essas penas indicavam que essa skin iria sair. Fizeram uma história sideway para esta skin que pronto, aqui só está representada então pela Asa Delta, mas é fixe e custou 800 V-Bucks. Temos também aqui Postura Arrojada, muito fixe esta dança, tenho, curto bastante, Desbravadora, temporada 1, estão sim bastantes skins da temporada 1, o pessoal está a gostar, saiu bastante, há alguma coisa na manga, mas pronto. Temos também aqui o Machado do Dragão, é uma picareta também, não muito usual, tem estes dois bits ali, muito fixe, pá, também curto, negativo. Não vais, fica bem da fixe porque a gaja ri-se, neném, tem 200 V-Bucks. Agora aqui temos o pacotão psicopata, que tem então o bandido psicopata, Claptrap e também as mancha-serras do psicopata. Pessoal, isto é da Borderlands 3, que quando saiu fez uma parceria então com o Fortnite, com o Epic Games, para Fortnite vs Mayhem, e temos então uma parte do mapa
que adaptava-se então ao estilo de gráficos que existe no Borderlands. Eu comprei esta skin, sei lá, isto apareceu na temporada 10, para a temporada 10 apareceu ali no verão e foi passando para o... ali a parte final do capítulo, logo no início, aquelas zonas que iam aparecendo dos portais e que davam um escudo, pai 27, finais de agosto, acho eu, acho que foi quando este bundle saiu. Enquanto que nós saímos digitalmente, há muitas lojas de outros países que disponibilizam esse código através de lojas como se fosse a Vortim e assim, disponibilizam esse código através de vouchers. Portanto, quem não tem, está aqui então a oferta especial, eles estão a voltar, está tudo a voltar, aí sim, a Epic Games tem que puxar o jogo. Também temos o adiamento da temporada por mais 7 dias do evento para dia 6 e a da temporada para dia 11. Porquê? Porque vai ser Valorant, vai ser a nova season de Call of Duty, Modern Warfare 2/Warzone, e a Epic Games não se vai meter a criar novos conteúdos quando não tem o protagonismo que quer na indústria, ok? Portanto, vamos ter que esperar mais um bocadinho, entretanto temos desafios para fazer e se calhar XP para ganhar, para tentar desbloquear todas as outras coisas que estão então por desbloquear. Se repararem aqui na blusa da nossa amiga aqui da... eu vou mesmo que é o vestuário, vocês veem ali, aquilo, se virarem ao contrário, é exatamente o logotipo que ela tem na blusa, é exatamente o logotipo do Salve o Mundo. Ao contrário, percebes? Aquela ponta ali que parece um olho para baixo e os restos para cima, é exatamente o logotipo ao contrário. Portanto, alguma coisa vai acontecer. Será que a Epic Games vai finalmente disponibilizar o Salve o Mundo gratuito? Será? Não perca o próximo episódio, porque não? Estava a brincar. Isto não é Dragon Ball, é Fortnite. Portanto, esta é mais uma loja que está disponível, vários conteúdos. Temos aqui o Coric Network, se comprarem alguma coisa, e fiquem bem, joguem muito, participem aí nos giveaways que eu tenho. Subscrevam o canal, partilhem com os vossos amigos, comentem a vossa opinião sobre a loja. Network is off. Arrasem.